Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. No princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. No princípio estava ela com Deus. Tudo foi feito por ela, e sem ela nada se fez de tudo o que foi feito nela estava a vida e a vida era a luz dos homens e a luz brilha nas trevas e as trevas não conseguiram dominá-la surgiu um homem enviado por deus seu nome era joão ele veio como testemunha para dar testemunho da luz para que todos chegassem à fé por meio dele ele não era a luz mas veio para dar testemunho da luz daquele que era a luz da verdade que vindo ao mundo Ilumina todo o ser humano. A palavra estava no mundo e o mundo foi feito por meio dela, mas o mundo não quis conhecê-la. Veio para o que era seu e os seus não a acolheram. Mas a todos que a receberam, deu-lhes capacidade de se tornar filhos de Deus, isto é, aos que acreditam em seu nome, pois estes não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão mas de Deus mesmo e a Palavra se fez carne e habitou entre nós e nós contemplamos a Sua glória glória que recebe do Pai como Filho unigênito cheio de graça e de verdade dele João dá testemunho clamando este é aquele que de quem eu disse o que vem depois de mim passou à minha frente porque ele existia antes de mim de Sua plenitude todos nós recebemos graça por graça Pois por meio de Moisés foi dada a lei, mas a graça e a verdade nos chegaram através de Jesus Cristo. A Deus ninguém jamais viu, mas o unigênito de Deus que está na intimidade do Pai, Ele nulo deu a conhecer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Muito bem, podemos nos assentar, queridos irmãos e irmãs aqui reunidos, irmãos e irmãs que nesta tarde celebram também conosco pelos meios de comunicação desse santuário. Se vamos, se formos fazer um, uma brevíssima reflexão das leituras de hoje, duas coisas as leituras querem passar para nós nesse dia festivo. Primeiro, toda a liturgia da palavra quer nos mostrar a origem divina de Jesus. E segundo, a palavra também quer nos mostrar como esse menino, como o pensamento desse menino, as atitudes desse menino, vai se esparramar para o mundo todo através do nosso testemunho. Primeira leitura que nós ouvimos, tirado do profeta Isaías, ele fala de pés belos e de uma pessoa que vem para anunciar a paz. É claro que fica explícita para nós que o profeta Isaías está falando da missão desse menino, da missão do menino Jesus. É Jesus que é o o portador desses belos pés e que vem anunciar para nós o que é a vontade do pai então a primeira leitura de hoje de, uma, de um modo bem simples para a gente entender fala-se da missão desse menino esse mensageiro da paz é esse menino que hoje celebramos o seu nascimento por isso que tem tudo a ver com o evangelho de hoje e o verbo se fez carne e habitou no meio de nós como nós hoje testemunhamos Jesus Através de dois jeitos, do anúncio da palavra, mas também através do que? Das nossas atitudes. Toda vez que Jesus anunciava a vontade do Pai, a boa nova do Evangelho, todo o anúncio de Jesus vinha junto uma ação, uma atitude, seja um milagre, ou seja uma cura, ou seja uma libertação, que é o que dava mais força à Sua palavra. Por isso, hoje, a primeira leitura, o profeta Isaías nos convida a sermos testemunhas desse menino, como João era testemunha desse menino. Nós tivemos a graça de conhecer tudo o que esse menino nos revelou. O fato é que o que Jesus nos revelou já não tem mais nada a ser revelado. Jesus mostrou tudo para nós, a vontade de Deus para a nossa vida. Não existe mais nada da parte de Deus a ser revelado porque o próprio Deus se revela para nós através de seu filho Jesus. O que cabe a nós agora é colocar em prática. O grande problema é que muitas vezes nós temos conhecimento de Jesus, temos conhecimento da história de Jesus, temos conhecimento da palavra, mas muitas vezes o que nos falta é aquilo que completava a missão de Jesus. Jesus anunciava, mas a sua palavra vinha também de atitude. Por isso que nós somos convidados também a ser esse homem de belos pés e que também vão anunciar a paz, a começar dentro da nossa casa. Natal tem que começar dentro da nossa casa. Não basta a gente querer que o Natal aconteça no vizinho, na sociedade, na comunidade, na casa dos outros. Se eu não sou capaz de colocar o espírito do Natal dentro da minha casa, no seio da minha família, é lá é o primeiro lugar de evangelização. É lá é o primeiro lugar que esse menino tem que começar a reinar e tem que começar a ser testemunhado. E aí vai de cada um de nós olharmos nesse dia e perguntar. Minhas atitudes, minha palavra, meu modo de proceder revelam e testemunham esse menino ou a mensagem que esse menino veio trazer para nós? É a primeira pergunta que a gente pode fazer no dia de hoje. Já na segunda leitura, nós vamos encontrar na carta aos Hebreus, né, que de muitas formas Deus se revelou para a sua humanidade. Deus se revela para nós através da natureza, Deus se revela para nós através de acontecimentos. Deus se revela para nós através de outras pessoas, mas dessa vez Deus fez o seu máximo. Ele se revela para nós através de seu Filho. Se nós queremos conhecer a Deus, o melhor melhor pessoa para nos mostrar quem é Deus é Jesus. Ele veio para revelar quem é o Pai, a vontade do Pai para nós. E insistentemente eu estou dizendo isso para a gente poder perceber por que, que esse menino veio parar no meio de nós, além do amor que Deus tem para a sua humanidade, como dissemos ontem, né, na, na vigília, ontem na festa da, da, de Natal, na vigília de Natal, desde que Deus colocou a humanidade nesse mundo, Deus sempre acompanhou a humanidade, Deus sempre instruiu a comunidade, a humanidade, Deus sempre ajudou a humanidade, Deus sempre abraçou a humanidade, mas a pergunta é se a humanidade abraça Deus e o projeto de Deus. Essa é a pergunta que devemos fazer hoje. Se estamos dispostos a abraçar o projeto que esse menino vem trazer para nós. E a forma mais explícita de Deus se manifestar para nós foi enviando o seu filho. Foi enviando o seu filho. E que de forma maravilhosa assume a nossa humanidade. Humano em tudo, claro, com exceção do pecado, mas humano em tudo. A melhor forma da gente conhecer uma pessoa e da gente amar uma pessoa é entrar na intimidade dela. Quanto mais a gente entra na intimidade de uma pessoa e essa pessoa permite que a gente entre na intimidade dela, a gente passa a amá-la, porque você começa a conhecer sua história, você começa a entender os porquês da pessoa. E é assim que Deus nos ama. Ele quer entrar na nossa intimidade. Para que, que Ele quer entrar na nossa intimidade? Para fazer com que a gente chegue no máximo daquilo que Ele quer que nós sejamos imagem e semelhança do Pai. É só assim que a gente vai chegar à plenitude, é só assim que a gente vai chegar a uma felicidade verdadeira. Deixando Deus entrar na nossa intimidade, de forma que a gente também entre na intimidade dEle. Ele está permitindo que a gente entre na intimidade dEle através desse menino, através de Jesus. Talvez a gente não parou para perceber que quanto mais eu conheço a Deus, muito mais eu vou me conhecer como pessoa. O pecado entra na nossa vida quando a gente tira Deus como centro da nossa vida, como referência, e a gente vai buscar ser imagem e semelhança de outra coisa. Quantas vezes, infelizmente, nós não buscamos ser imagem e semelhança de outra coisa a não ser de Deus. É aí a gente vai se desfigurando. A gente vai se desfigurando enquanto pessoa, vai se desfigurando enquanto cristão, vai se desfigurando enquanto pai, enquanto mãe, vai se desfigurando enquanto padre na nossa missão. Cada um de nós tem uma missão. Infelizmente, quando eu afasto Deus do centro da minha vida, que é a origem e o destino nosso, eu vou desfigurando essa imagem e semelhança de Deus. Então, esse é o convite de hoje, da segunda leitura, a carta aos Hebreus. O que, que nosso amigo quer dizer para nós aqui? Jamais tire Deus do centro da sua vida. Porque, a partir do momento que o ser humano tira Deus do centro da sua vida, ele começa a se desfigurar. Aquilo que o Frei Roberto disse ontem na missa da noite: quando temos Deus no centro da nossa vida, só Ele nos basta. Vocês podem perceberem que vocês vão encontrar na prática isso que eu falei. Quando a gente tira Deus do centro da nossa vida, a gente começa a buscar um monte de porcaria para preencher o vazio da nossa existência. Esse é o grande problema. Quando você tira Deus do centro da sua vida, você encontra-se num vazio existencial tão grande que qualquer porcaria que nos for ofertado, a gente vai pegar com as duas mãos para tentar sanar essa, esse vazio, essa escuridão, ou essa obscuridade que infelizmente a gente entra através do pecado, com poucas palavras o Frei Roberto disse isso, ah? que quando a gente não tem Deus como centro, a gente vai colocar um monte de porcaria no lugar que é de Deus, e aquilo, aquele que é o lugar de Deus, é o lugar de Deus, não adianta você querer colocar outra coisa, que não vai te preencher, não vai te dar sentido, não vai te dar realização, não vai te dar vontade de sonhar, não vai te dar força para lutar pelo que você acredita, porque, porque algo está faltando. E é Deus. Por isso, então, que Deus se humaniza, podemos assim dizer, para mostrar para nós: olha, é eu que sou o sentido da vida dos seis. Vocês têm toda a liberdade de não querer ter Deus como sentido, mas toda a escolha tem uma consequência. E aí, a gente sente na pele. Por isso, o convite da segunda leitura de hoje: jamais tiremos Deus como centro da nossa vida, como centro da nossa existência, como ponto de apoio das nossas decisões ou como um apoio para as nossas escolhas. E, finalmente, nós entramos aqui no Evangelho de João, um Evangelho um tanto quanto complicado, cheio de coisas. O que, que João quer dizer para nós? Parece que João está falando que a partir desse menino um novo mundo começa a se formar, uma nova história começa a se formar através desse menino. Lá no livro do Gênesis, todo o que foi criado foi criado a partir da palavra de Deus, né? assim? lá no livro do Gênesis Deus fala: faça-se isso e aquilo acontecia, faça-se aquilo. E aquilo acontecia. João nos lembra da força da palavra de Deus na criação, né? tudo acontece pela força da palavra de Deus. E aí hoje a gente se pergunta: mas que palavra é essa que tem essa força enorme? É a palavra que se humaniza no meio de nós Jesus é a palavra de Deus. E através de Jesus, quando a gente assume. Aquilo que ele vem para nos mostrar, a vontade do Pai, nós começamos a criar vida nova, uma humanidade nova, uma comunidade nova. É isso que a gente sente na pele, na verdade. Quando eu me afasto de Deus e conheço um outro lado, que é sentir a ausência de Deus, quando eu volto, naturalmente as coisas começam a caminhar na minha vida não como magia. Muito pelo contrário, já disse para vocês e, e digo de novo: fé não é magia, mas fé é a entrega da nossa vida e quando decidimos viver de forma concreta aquilo que Jesus anuncia. Isso é fé. Não fiquemos esperando por milagres. Muito pelo contrário, não digo que milagres não aconteçam. Acontecem. A qualquer momento Deus pode vir e interferir na nossa vida, claro. Mas o que, que ele espera de nós de forma concreta? Que a gente encarne na nossa vida a palavra, tudo aquilo que esse menino, no começo da sua vida pública, vai começar a nos mostrar: a vontade do Pai. Hoje o Evangelho também nos mostra uma coisa curiosa: a força da nossa palavra. Ao mesmo tempo que a palavra de Deus tem uma força incrível, a nossa palavra também tem. Com a nossa palavra a gente pode tanto derrubar um sonho, um projeto, derrubar toda uma vida de uma pessoa, ou pela palavra também a gente pode construir muita coisa. Por isso eu convido vocês nesse dia bonito de Natal, em que Jesus é o Verbo encarnado no meio de nós, a perguntar como que a gente está fazendo uso da nossa palavra dentro da nossa casa, na intimidade da nossa casa. Será que a nossa palavra produz vida, como esse menino que é a palavra de Deus vai produzir vida, ou infelizmente a gente só tem usado a palavra para destruir, para separar, para machucar, para dominar, para estragar? Também é um convite que hoje o evangelho nos faz. E o verbo se fez carne e veio fazer morada no meio de nós. João mais uma vez quer repetir para nós. Todo projeto que esse menino vem trazer para nós, projeto que vem da parte de Deus, só vai acontecer de forma concreta se eu abraço essa palavra e coloco em prática. É isso que João quer dizer no meio desses palavrórios todo aqui. Esse menino vem trazer um projeto. Ele vai mostrar para nós esse projeto através dos milagres, das curas, das libertações, das parábolas. E aí ele vai chegar e vai perguntar para nós, né, vocês vão fazer o que com tudo isso que eu estou mostrando para vocês? Vamos colocar em prática? Aí o projeto do pai vai começar a acontecer. Enquanto a gente escutar a palavra de Deus, acha bonito e não descruza o braço e não põe em prática, as coisas vão continuar do jeito que estão. Não porque Deus não nos ama, ou porque Deus agora vai se vingar em nós, porque a gente não está fazendo do jeito que a gente quer, não, muito pelo contrário. Mas é porque a gente não assumiu, como o próprio João vai dizer no Evangelho de hoje, no prólogo do Evangelho de hoje, ele vai dizer: Muitos não quiseram acolher essa palavra, o mundo foi feito por meio da palavra, mas muitos não quiseram acolhê-la. Esse menino vai encontrar rejeição no meio do caminho. Né? Vamos lembrar no dia que Maria e José forem levá-lo para ser apresentado no templo. O que que Ana profetiza e Simeão vai dizer também? Né? Olha, esse menino vai ser sinal de contradição Esse menininho vai trazer muita alegria para muito coração Mas vai deixar muita gente com o cabelo em pé e com o coração inquieto Por quê? Porque ele veio trazer a verdade Luz significa verdade Escuridão significa tudo aquilo que é contrário ao projeto desse menino então o convite de João no Evangelho de hoje é que acolhamos esse menino porque ele é a luz. A luz nos traz as claras, a verdade. Então o convite hoje é que a gente procura viver sempre na verdade, jamais se esconder na escuridão da mentira. Talvez no momento até resolva, entre aspas, alguma situação a é mentira. Mas a gente sabe que a mentira só nos afunda. A escuridão só nos afunda. A escuridão só estraga, a mentira só destrói. E é um baita de um vício a mentira. Você conta uma mentira hoje, amanhã você tem que contar outra para poder sustentar a de hoje, daqui a poucos, daqui a dois dias, você vai ter que contar outra mentira para sustentar a primeira, a segunda, enfim. A gente sabe o buraco que a mentira leva. Esse menino é luz, luz nos traz as claras coisas. Ou você pode optar por viver na escuridão. Por viver na mentira. É uma escolha que nós somos chamados a fazer. Viver na verdade é acolher esse menino na nossa vida. Pensamos então nessa tarde bonita dessa festa de Natal, festa serena, e talvez esse ano, talvez muito experimentar o Natal na sua essência. Como eu dizia ontem, muitas vezes os Natais na nossa vida são vividos na euforia, gritaria, barulhada. E talvez muitas casas hoje, ontem, de ontem para hoje, passaram o um Natal mais sereno, um Natal mais família, porque Natal é família, não dá para você desassociar Natal de família. E família justamente engloba tudo isso, saber escutar, estar tá na presença do outro. Ontem eu dizia que infelizmente muita casa vai ter uma cadeira sobrando. Muita casa vai sentir a saudade de alguém que gostaria de estar junto. Você vê como é que a vida passa, como é que a vida é rápida, como é que as surpresas acontecem, tanto as boas como as más. Por isso, aproveitemos o espírito de Natal para que se prolongue ao longo da nossa vida, que é saber valorizar aqueles que estão do nosso lado. Aprenda a valorizar aqueles que estão do nosso lado. Ontem eu dizia também que aquelas pessoas que talvez a gente não abraçava tanto, porque não dá tempo, não né? assim? Seja uma mãe, um pai, um irmão, ah, não dá tempo, Tá hora eu vou aí te abraçar. Hoje a gente quer abraçar e não pode. Não é que nós não, é, não pode, Pede-se que se faça o afastamento. É triste quando a gente só valoriza quando nos é tirado. É triste quando a gente aprende a valorizar só quando a pessoa já não está mais junto de nós. Não vamos cair nessa pataquada, não. Vamos aprender a valorizar agora que está no meio de nós, que a gente pode conviver né, com as situações boas e ruins, com aquilo que dá certo ou com aquilo que dá errado. Convivência. Natal é convivência em família, mas a gente tem que aprender a valorizar enquanto está vivo, enquanto estamos em comunhão. Com os acertos e desacertos, arranjos e desarranjos, porque depois que nos é tirado, depois que vai embora, vai embora, não tem mais como fazer, fica a memória só. Então, outra coisa que a gente pode se perguntar no dia de hoje, será que a gente está valorizando ao máximo as pessoas que estão ao nosso redor, aquelas da nossa convivência? Ou a gente vai deixando para depois, para depois, para depois? O fato é que depois pode ser tarde. E tudo aquilo que a gente queria dizer, manifestar, mostrar, vai ficar só no quadro da memória. Então aproveitemos também esse espírito de Natal que quer trazer esse vínculo de unidade. Família é vínculo de unidade. Família é vínculo acima de tudo de comunhão. Tudo isso o Natal sabe, nós sabemos que traz para nós. O fato é, estamos dispostos a colocar tudo isso em prática. Não foi em vão que esse menino veio. Esse menino veio para uma missão muito especial. Porém esse menino não impõe sobre nós a vontade dele. Ele propõe. Ele não impõe. Jesus não veio para impor vontade sobre ninguém, mas propõe. A escolha vai ser sempre nossa. A decisão de segui-lo ou não vai ser sempre nossa. E estamos dispostos a segui-lo de fato? Ou simplesmente vai ficar só no nível da escuta, do entendimento, mas não da prática? Vamos lembrar hoje o Evangelho, no Evangelho, o versículo principal. E o verbo se fez carne e armou a sua tenda sobre nós. Verbo é palavra, palavra é atitude. E tenda é lugar de morada. Esse menino quer morar em nós. E por onde a gente andar, por onde a gente caminhar, que a verdade que a vontade que esse menino vem para nos revelar, a vontade do pai esteja também em nós através das nossas atitudes. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.